dia do desafio aqui na cidade de Itapes foi um sucesso. Acaba de chegar o relatório pelo SESC dizendo, Carlinhos Prestes, que Itapes conseguiu sim bater a meta e colocar mais de 7 mil pessoas para praticar atividades físicas, pessoas que são servidores de prefeitura, alunos e professoras de colégios estaduais e municipais, farmácias, hospitais e principalmente o comércio local. Um grande engajamento da comunidade, uma parceria da Prefeitura através da Secretaria de Turismo com o SESC, que colocou Itapes inteiro para se mexer, mais de 7 mil pessoas para realizarem atividades físicas. E foi considerado um sucesso, não são todas as cidades que bateram essa meta, mas mais uma vez se mostra, né, Carlinhos, tu que te envolve tanto com esporte, que o esporte realmente pode ser uma ferramenta para mobilização e também uma ferramenta para evoluir a saúde também das pessoas aqui no município. Boa tarde. Boa tarde, Voltaire. Boa tarde a todos. Realmente, Itapes está de parabéns, né, Voltaire, porque a gente, nesses últimos anos, a gente vem atingindo as metas e, inclusive, quando a gente estava concorrendo com outros municípios também, Itapes tinha ido muito bem, né? O pessoal tem se mobilizado. Então, eu quero até, em nome da Prefeitura Municipal e Secretaria de Turismo, agradecer principalmente as entidades, né? As escolas, os clubes esportivos, as academias, né? Que se mobilizam. Então, na verdade, né? As pessoas às vezes me perguntam, Voltaire, mas eu não vejo muito movimento, Carlinhos, o pessoal. Então, é que é uma coisa específica, né? Voltaire, são vários pontos da cidade, né? Por exemplo, a prefeitura era no Palcão, mas teve também a escola agrícola lá na entrada da cidade, teve aqui no centro, teve nas academias. São pontos específicos que, na verdade, se constroem uma grande união, né, do esporte. Realmente. Então, é assim que funciona. Então, as lojas fazem dentro da loja ali, a hora que dá um tempinho, o pessoal faz o relaxamento, né? As escolas fazem na sala de aula, isso, né? Isso. No dia de chuva, como não pode hoje levar... Aqui, isso, como não pode o pessoal ir pro pátio, eles fazem aquele exercíciozinho dentro da sala de aula. Então, claro que o povo, né, não vê o movimento todo porque não é uma coisa aberta. Então, são determinados segmentos específicos que as entidades fazem. Isso nos satisfaz bastante, né? Então, eu acho que Itapes está de parabéns. Então, através da Prefeitura e da Secretaria, a gente agradece essa mobilização e esperamos que o ano que vem aumente mais ainda o público participante. Sobre o dia do desafio, atingimos a meta. 7.423 pessoas fizeram exercício naquele dia de ontem, um dia feio, um dia meio que se preparando para a chuva. Mesmo assim, as pessoas foram para a rua e fizeram, todas as secretarias, a comunidade, enfim, fizeram um exercício. Esse dia de exercício mostra que nós vamos buscar as crianças para fazerem mais exercício, mais se prepararem para terem saúde, praticarem esporte e, principalmente, nós construirmos cidadãos. Esse é o grande desafio que fica plantado a partir do dia de ontem. E agora a gente vai conferir nessa edição os melhores momentos aí do dia do desafio. Vamos fazer um passeio aí pela cidade e garantir a saúde para o município através do esporte nesta ação da Prefeitura, Secretaria de Turismo, parceria com o comércio local e demais entidades vivas aqui do município. Um grande abraço a todos!